Bom, tô muito ansiosa. Eu acho que não sou mamãe de primeira viagem, mas é como se fosse, porque a minha gravidez da Pérola, nós fizemos ela toda planejada e foi uma surpresa, na verdade, descobrir que estava grávida da Pietra. Confesso que no primeiro momento eu fiquei assim bastante tensa, nervosa. Meu esposo também ficou muito nervoso. Eu queria fazer tudo especial, tudo diferente, tudo novo. E tô ansiosa demais, tô esperando, tô numa expectativa danada pra ver logo o seu rostinho, pra ver como você é. Se parece com a mamãe, se parece com o papai, se é branquinha, se é moreninha. Enfim, e que venha com muita saúde, que você seja uma bênção em nossas vidas, porque foi um presente de Deus nas nossas vidas. Você é um presente de Deus nas nossas vidas também. Te amo. Bom, daqui a algumas horas vai acontecer um momento que eu costumo dizer que é o momento, se não o mais, um dos mais emocionantes que o ser humano pode viver, que é o nascimento de um filho. Para quem não é pai ainda, vai ter isso um dia, esse sentimento maravilhoso. É uma mistura de sentimentos, é o nervosismo, a ansiedade, é a felicidade ao mesmo tempo. É a ansiedade de ver como vai ser criança, com quem vai parecer. Eu queria dizer para Pietra, papai tá muito ansioso. Quando eu já vivi isso uma vez da Pérola, quando a Pérola nasceu, mudou a nossa vida totalmente para melhor. Aquela ansiedade, aquilo tudo, Deus cuida de tudo, Deus prepara tudo no momento certo. Eu tô ansioso para pegar você, filha, no colo, fazer carinho, trocar a fraldinha. Filha, papai te ama muito. Daqui pouquinho, algumas horinhas, a gente já está se vendo e se encontrando. Um beijo.
esperar.